Olha aí, estamos aqui eu e o Gatão para assistir o quê, Gatão? Gatão, o que, é que a gente vai ver? Morte. A orquestra. A orquestra. Tá vestido igual, né? Ó? É. Isso é muito lindo, sabia? Sim. Pois é, a gente está aqui no Teatro José do Alencar, ó. Vai ter o show da Orquestra Sinfônica aqui. Só em Teatro José do Alencar, 112 anos, né? Show de bola. Tô aqui eu e o Gatão, Bernardo. Estamos aqui no Teatro Zé Belencar, né? Aí. Teatro muito bonito, 112 anos. A gente vai ter a Orquestra Sinfônica aqui. Um dos maiores símbolos, né, da cultura aqui do estado, o Teatro José do Alencar, ele começou a ser criado, a ser imaginado em 1894, quando teve o lançamento da Pedra Fundamental pelo então presidente do estado, que era como se fosse o governador, que era o coronel Bezerril Fontenelle. Essa região do teatro ia ser um mercado municipal, até ia ser construído de ferro também, mas a obra tinha sido abandonada. Mas foi só em 1904, durante o governo do Nogueira Scioli, que foi oficialmente autorizada a construção do Teatro José do Alencar. Em 2 anos depois, em 1906, as peças chegaram lá de Glasgow, lá na Inglaterra, e em 6 de outubro de 1908, as obras tiveram início. Essa estrutura metálica, que foi importada lá da Escócia, né? Glasgow fica no Reino Unido, na Escócia, ela ficou por muito tempo exposta e tal, em praça pública, e as obras começaram. A festa de inauguração foi no dia 17 de junho de 1910, é a data de aniversário do teatro, considerada oficialmente até hoje, que foi a banda sinfônica do Batalhão de Segurança e tal, com um show pirotécnico que teve. Mas o primeiro grande espetáculo foi no dia 23 de setembro de 1910, pela Companhia Dramática Lucelle Perez, com a peça O Dote, era uma peça de Arthur de Azevedo. O público lotou o teatro, foi bem interessante. E tem algumas curiosidades, né? Além da estrutura metálica que foi importada lá de Glasgow e foi feita pela Walter McFlane e Company, os jardins, né? Houve dois projetos de jardins, mas só em 1975 o projeto final foi feito, né? Um trabalho de um dos maiores paisagistas do mundo, o brasileiro Roberto Bulemax. Que teve plantas ou trouxe plantas de todos os continentes, né? Excetuando-se a Antártica, né? Tem cajueiro, tem jucá, juazeiro, macaú, boitizeiro, palmeira, pau-brasil, pau-ferro. Tem muitas obras interessantes. Os camarotes do teatro, que ficam nos pisos superiores, todos têm nome de obras do José de Alencar. José de Alencar, aliás, que está representado em cima do palco, né, ele sendo coroado, tem ele, tem Carlos Gomes também, que é o autor do Guarani, daquela ópera famosa e de várias outras óperas aqui no Brasil. Eles estão representados lá no palco, nessa pintura acima do palco, e nessa pintura também tem a representação de muitas das obras do José de Alencar. Essa é mais bonita, né, Bernardinho? Tá gostando? Carlos Gomes, ele foi quem fez a música para o Guarani, que era uma obra de José de Alencar, né? O
houve nas reformas pinturas que foram encontradas, que tinham sido escondidas e tal. Então é muito interessante conhecer o nosso Teatro José de Alencar, uma das obras importantes que a gente tem na arquitetura aqui do estado. E é muito legal ter tido essa oportunidade de levar meu filho lá para ver esse espetáculo. De vibração, que nós temos um sistema protótipo também, que faz o mesmo efeito, mas com o tato. Obrigado. E a gente pretende ampliar, né, as parcerias, a gente fica aqui. Cuidado que essa fonte pode ligar de novo. Já ela liga de novo a fonte.